Boa noite, o meu nome é Rafael Fidelis, eu sou o gerente de educação aos profissionais da saúde na América Latina para Cardinal Health. Eu agradeço a participação de vocês, o interesse nas nossas atividades educacionais. Muito feliz de estar com essa equipe de peso aqui para dar essas aulas sobre esse webinar, que vai ser sobre o COVID-19, ginecologia e obstetrícia. A prevenção do TEV na gestação em tempos de pandemia. Só para explicar como que vai funcionar a dinâmica desse webinar, vocês vão notar que na parte inferior da tela do Zoom tem dois botões, um que é o chat, que é onde vocês podem mandar algum tipo de mensagem, e tem ao lado do chat o botão de Q&A, que é justamente onde vocês devem fazer as perguntas que o Dr. Sub vai fazer essa moderação e vai fazer essa pergunta para os speakers depois desse, quando chegar o momento. Nós vamos, então, eu convido agora a doutora Márcia Costa, ela é diretora da ginecologia e da maternidade do Hospital São Luís Itaim, para dar início a esse ótimo programa e espero que vocês aproveitem. Doutora Márcia, a palavra é sua. Boa noite a todos. Obrigada, Rafael. Queria agradecer em nome do Hospital de Maternidade São Luís de Itaim, da Rede São Luís, aí o apoio da Cardinal Health e de todo o seu time para a efetivação desse evento. Agradecer a todos os participantes e, em especial, agradecer ao Dr. Sub, que vai ser o nosso moderador, ao professor Malavase, André Malavase, e à professora doutora Venina Barros, doutora Anne também, Lampieri, que vão aqui discorrer hoje sobre os temas. E nada mais do que eu acho que nesse momento de tantos estudos, de tantos aprendizados e ainda de tantas dúvidas, a gente trazer esse tópico aqui em relação à gestação e ao parto e ao pós-parto, principalmente porque se trata de a COVID-19, né, é uma doença que é muito tromogênica. E a gente tem ainda também a questão do fator de risco aumentado também no fato da gravidez. Em relação a esse tipo de situação. Então, eu acho que é uma discussão super pertinente nesse momento, e nós vamos aqui discorrer sobre os temas e abrir para discussão no final, e vamos aproveitar também essa oportunidade para apresentar o nosso novo formulário para avaliação de risco de TEV para as pacientes que são admitidas para parto. Então, eu quero agradecer mais uma vez aí a disponibilidade de vocês numa sexta-feira à noite, para poder participar do evento, mas eu tenho certeza que vai ser enriquecedor e vai ser muito bom para todos nós. Uma boa noite. Eu passo a palavra ao Dr. Sub Carrale, nosso coordenador científico da maternidade, nosso querido e eterno professor que organiza nossos eventos brilhantemente cada ano. Dr. Sub. Bom, então, boa noite a todos. Sejam bem-vindos. Inicialmente, meus dois agradecimentos. Primeiro, à Maternidade São Luís, à Unidade do Itaim, no nome de seus diretores, que é o Dr. José Jair e a querida doutora Márcia, que é a nossa diretora da maternidade. E a oportunidade da gente continuar fazendo nossas atualizações, né? E vamos continuar fazendo essas nossas atualizações. Eu queria também agradecer à Cardinal Health a oportunidade de a gente estar junto nessa noite. Então, com isso, nós vamos dar início a esse webinar. Essa noite esperamos que todos nós vamos aproveitar bem. A doutora Márcia já falou que o estado gravídico puerperal é um estado em que há um aumento da chance muito maior, de uma trombose, e como consequência disso, uma embolia pulmonar. É um estado que a gente fala, que se fala tanto de trombofilia, é uma tendência maior nesta época da vida da mulher para a trombose. Então, nós vamos dividir em três etapas e vamos apresentar os nossos professores que vão se apresentar. O primeiro deles vai ser o professor André Malavasi,
que foi nosso colega por muito tempo no HC e batalha muito nessa área, conhece tudo, e vai falar da prevenção de TEV na gestação e no parto. O professor André, ele faz parte do servidor público municipal na área de obstetrícia e na ginecologia, ele é o coordenador do Hospital Pérola Byton. Então, é um prazer tê-lo a gente aqui, junto conosco no Hospital São Luís do Itaim. E, então, passo a palavra para ele para falar esse tema. Boa noite a todos. Muito boa noite, professor Sub. Muito obrigado pelas suas palavras. Eu fico muito lisonjeado pelo convite que o senhor me fez, pelo convite da doutora Márcia, por toda a equipe do Hospital São Luís e pelo apoio, pela participação da Cardinal Health para podermos falar de um assunto tão importante como esse. Eu fui seu aluno, sou ainda seu aluno, professor, eu tenho um imenso orgulho de carregar isso comigo e o senhor sempre nos deu grandes exemplos de conduta. Então, para mim, é uma honra. Eu acho que, na verdade, são ciclos que se encerram na nossa vida. Estar aqui com o senhor hoje me engrandece muito. Eu queria agradecer, então, novamente a doutora Márcia por todo o apoio que ela tem dado na obstetrícia, no São Luís, a doutora Anne, a doutora Venina, que estará aqui conosco hoje, que também foi quem me ensinou sobre trombofilia há muitos anos atrás. E agradecer a equipe da Cardinal, o Rafael, o Eduardo, a Ana e também a Eliane, que é ela que, na verdade, começou todo esse processo. Eu vou subir aqui a minha aula e... Então, o nosso encontro, a minha participação é para falar sobre prevenção de tromboembolismo venoso na gestação e parto. Essa é uma apresentação patrocinada, então esses são os meus conflitos de interesse. E eu queria ressaltar, professor Sub, que quando nós somamos as mortes por tromboembolismo venoso, essas mortes elas superam as mortes por AIDS, câncer e acidentes automobilísticos. E o tromboembolismo venoso, hoje, ele é a maior causa de morte hospitalar evitável. Estima-se que 60% ou mais dos tromboembolismos venosos e a sua forma letal, que é a embolia pulmonar, estão, de alguma forma, relacionados à internação hospitalar. Então, é uma doença muito importante, de grande impacto e plenamente prevenível. E fazer aqui um agradecimento especial também a todos os colegas, temos agora quase que 100 colegas que estão nos assistindo numa sexta-feira à noite, e dizer que vocês que estão conosco, que são o motivo do nosso encontro, vocês, na verdade, estão prestando um grande serviço para as suas pacientes, porque dedicar um tempo numa sexta-feira para falar de trombose é realmente quem se interessa em salvar vidas. E eu gostaria de citar que o ano passado, nós, no estado de São Paulo, todos os estados da federação, mas também no estado de São Paulo, tivemos um aumento importante na mortalidade materna. Isso foi motivo de grande repercussão na mídia. É claro que hoje nós sabemos que o Brasil é campeão de mortes de gestantes com Covid. Sabemos que 40% das gestantes que morreram por Covid não tiveram acesso à unidade de terapia intensiva. Isso será mais detalhado na apresentação dos colegas mais à frente. Mas o ano passado, a obstetrícia brasileira já se deparava com uma situação que ela era inaceitável. Desde o ano 2000, quando começamos a computar as taxas de mortalidade materna de maneira mais efetiva, não havia uma incidência tão ruim de mortalidade materna como no ano passado. Então, no estado de São Paulo, 60 mortes para cada 100 mil habitantes, o maior índice já verificado desde o início, então, da computação. Isso, em parte, pelo aumento da taxa de cesárea, mas eu lembro aos senhores que a morte materna, apenas 10%
das mortes maternas se faz estudo necroscópico. Portanto, 90% da estatística brasileira, e aqui se inclui também do estado de São Paulo, é uma inferência, é uma suposição. E nós sabemos que quanto mais a pessoa sangra, mais ela ativa as formas, os mecanismos redundantes de coagulação e, portanto, situações como descolamento prematuro de placenta normal inserida, placenta prévia, acretismo placentário, rotura uterina, atonia uterina, etc., são situações que aumentam e muito o risco de tromboembolismo venoso. A própria cesárea aumenta. Falar sobre trombose é falar sobre prevenção. A resposta, a chave deste problema está na prevenção. 25% das embolias pulmonares têm como primeiro sintoma a morte súbita. De cada 4 pessoas que têm embolia pulmonar, a primeira manifestação é morte súbita. Então, geralmente, quando nós temos a manifestação clínica, quer seja da TVP, quer seja da embolia pulmonar, geralmente é tarde demais. Nós já vamos ter que nos deparar com as consequências e as sequelas. Não é só a morte que nós queremos evitar. Nós queremos evitar também a síndrome pós-trombótica, que é aquela pessoa que tem uma trombose venosa profunda extensa, com lentidão no diagnóstico, demora no diagnóstico, ela tem um dano venoso irreversível e fica com aquela perna ad eternum para sempre, com maior volume, úlceras venosas de difícil cicatrização, dermatite ocre e assim por diante. Foi feito um estudo publicado no Lancet, muito importante, chamado Estudo ENDORSE. Nesse estudo, um estudo multinacional, se pegaram vários países no mundo e, dentro desses países, hospitais de referência, para se avaliar, na primeira etapa, qual era a porcentagem de pacientes clínicos e cirúrgicos que estavam em risco de trombose, ou seja, que necessitavam realizar tromboprofilaxia. E na parte inferior, a porcentagem destes pacientes que estavam em risco de trombose e que realmente receberam profilaxia. E eu tenho muito orgulho de dizer aqui para os senhores que no Brasil foram 7 hospitais elencados, aqui na cidade de São Paulo foi o Hospital 9 de Julho, mas foram mais 6 fora de São Paulo. E a pesquisadora responsável pelo Brasil é uma pneumologista, a doutora Ana Tereza Rocha, uma pneumologista de Salvador, muito querida por nós, muito estudiosa desse assunto também. Então vejam, senhores, que no Brasil, um pouco mais da metade dos pacientes clínicos e pacientes cirúrgicos, quando internam, estão em risco de morrerem por embolia. Desses pacientes, apenas metade no Brasil efetivamente recebem a profilaxia. Então, em média, nos centros de referência, nos hospitais de vanguarda, de cada 2 pacientes que internam com risco de morrerem por trombose, apenas 1 recebe profilaxia. Na obstetrícia e ginecologia, infelizmente, este número é ao redor de 15%, mostrando que estamos ainda muito longe de estar protegendo as nossas pacientes. Falar sobre trombose é lembrar da famosa tríade de Virchow, estabelecida em 1847 pelo famoso patologista prussiano Rudolf Virchow, que estabeleceu que são necessários 2 de 3 fatores para se formar o coágulo venoso. Estase venosa, a intensificação do fluxo sanguíneo, quando os elementos da coagulação, os fatores de coagulação entram em maior contato com a carga elétrica negativa do endotélio e existe uma ativação sequencial até se transformar o fibrinogênio, uma proteína solúvel, na fibrina, uma proteína insolúvel, que é a via intrínseca da cascata da coagulação. É aquela pessoa que fica horas e horas e horas sentada comprimindo a panturrilha num voo de São Paulo para Dubai e quando ela chega no seu destino, ela se levanta, porque ela tomou um hipnótico, ela usou um medicamento para dormir durante o voo, e quando ela se levanta, ela tem uma síncope e morre por embolia. Essa é a estase venosa, a via intrínseca. A lesão endotelial é quando nós temos, então, dano, uma solução de continuidade no vaso, artéria, arteríola, veia, vênula capilar, e sabemos que fora de todos os vasos, temos uma capa
de uma glicoproteína chamada fator tecidual, que quando entra em contato com o sangue, transforma o fator 7 em 7 ativado e vai transformar o fibrinogênio em fibrina. Essa é a via extrínseca da cascata da coagulação. E a hipercoagulabilidade, que é o aumento dos fatores de coagulação, que é ocasionado, por exemplo, pelo uso da pílula combinada, é ocasionada a hipercoagulabilidade pela gestação e é ocasionada, por exemplo, em pacientes com câncer e ainda em pacientes com as trombofilias adquiridas ou hereditárias. A tríade de Virchow, então, ela é historicamente muito importante, mas hoje nós sabemos que no centro deste triângulo existe mais uma variável que é tão ou mais importante que as outras três, que é a inflamação. É por isso que o COVID causa tanta trombose, porque a inflamação e a coagulação, o tromboembolismo venoso, andam de mãos dadas. A natureza ela é muito sábia nesse sentido. Imaginem os senhores uma pessoa que tem um abscesso na ponta do dedo, uma infecção por pseudomonas, cuja bactéria, se ganhar a circulação sistêmica, vai levar a uma endocardite, a um abscesso cerebral e assim por diante. A natureza oclui essas vias de acesso. A infecção barra inflamação levam a maior coagulação. E porque na coagulação nós temos o gatilho inicial e logo a seguir temos um processo chamado de amplificação. E a amplificação é muito aumentada na infecção barra inflamação, onde citocinas inflamatórias vão estimular o monócito a produzir mais fator tecidual, ativando a via extrínseca da coagulação. E a grávida, ela é o protótipo ideal para a trombose. Porque a gravidez, se tudo der certo, ela terminará no parto com um sangramento de 0,5 a 1 litro. Então, o desafio hemorrágico do parto, ele é superado, ele é vencido por um estado de hipercoagulabilidade. E nós identificamos que a grávida geralmente cursa com um quadro de CIVD de baixo grau e compensado. Esta coagulação intravascular disseminada própria da gravidez, ela é comprovada porque nós identificamos na grávida maior geração de fibrina, ela faz mais microtrombos, ela dissolve mais esses microtrombos, ela tem mais fibrinólise. Então, nós encontramos mais fibrinopeptídeo A, mais produtos de degradação da fibrina, como o próprio dímero D, que está aumentado na gravidez, mostrando que ela está desfazendo coágulos. Se ela está desfazendo coágulos, é porque ela está os formando. E a grávida tem mais ativação plaquetária. Então, nós vemos que o fibrinogênio aumenta de forma importante ao longo da gravidez e no puerpério ele passa a voltar ao normal. Da mesma forma, o dímero D que aumenta na gravidez atinge o seu ápice no final do terceiro trimestre e no parto e depois ele volta ao normal. Se formos avaliar a cascata da coagulação, como ela foi descrita em 1961 por Robert McFarlane, famoso hematologista, que descreveu as vias intrínseca e extrínseca, que eu descrevi para os senhores, veremos que na grávida a maioria dos fatores de coagulação estão aumentados. E os anticoagulantes endógenos, como a proteína C e a proteína S, estão diminuídos. O próprio fibrinogênio, por exemplo, ele aumenta 100 a 200% na gravidez. Além disso, a grávida cursa com uma importante compressão sobre a veia cava. Esta compressão útero-caval ela é mais proeminente a partir da 28ª semana. Vejam, senhores, a velocidade de fluxo venoso de retorno na perna direita e na perna esquerda. Vejam, senhores, que ao longo da gestação, este fluxo venoso distalmente para proximalmente vai se reduzindo ao longo da gestação e no final da gestação existe uma grande lentificação. Mas aqui eu chamo a atenção para um dado curioso. Vejam, senhores, que a perna direita ela tem uma velocidade de retorno venoso maior do que a perna esquerda. É por isso que as grávidas, 90% das tromboses venosas profundas na gravidez são na perna esquerda. Os cirurgiões vasculares antigos diziam que a culpa pela grávida ter mais TVP na perna esquerda era dos obstetras, que forçavam as gestantes
para que as pacientes ficassem em decúbito lateral esquerdo. Não é verdade. A verdade é que a grávida já começa a gestação, já inicia a gestação com o membro inferior esquerdo com mais estase do que o membro inferior direito. Isso porque a artéria ilíaca comum direita passa por cima da veia ilíaca comum esquerda. E na gravidez, o aumento de volemia de 40% e a vasoplegia promovida pela progesterona vão sobrecarregar este cruzamento anatômico e lentificar mais a perna esquerda. De forma que a gravidez, por si só, cursa com aumento de tromboembolismo venoso, risco de TEV, de 4 a 5 vezes. E no puerpério, este aumento é de 20 vezes. Porque a grávida tem a tríade de Virchow completa. A grávida tem estase venosa, a compressão uterocaval, que é mais proeminente a partir de 28 semanas. A grávida tem lesão endotelial, tanto na nidação, no famoso sinal de Hartmann, como na remodelação endovascular das artérias uteroespiraladas na primeira e na segunda onda. E ela principalmente tem lesão endotelial na dequitação, onde a separação da decídua basal, da decídua, então, atrás da placenta, vai deixar a uma área importante, cruenta, liberando o fator tecidual. E a grávida tem também hipercoagulabilidade, porque o estriol placentário, o E3, agindo sobre o fígado materno, aumenta os fatores de coagulação e reduz os anticoagulantes endógenos, como proteína S e antitrombina. De forma que na gravidez nós temos dois casos de TEV clínicos, a ponta da pirâmide, a ponta do iceberg, para cada 1000 partos. Uma incidência, então, de 0,2%. E aqui está a resposta, porque nós temos mais trombose na perna esquerda na gravidez. Porque a artéria ilíaca comum direita, ela cruza por cima da veia ilíaca comum esquerda. O risco de trombose numa mulher que não está grávida e que não usa contraceptivo oral combinado é de 4,7 casos para cada 10 mil mulheres ano. Se esta mulher usa uma pílula combinada, é que é muito importante lembrar que as combinadas aumentam o risco de trombose, as pílulas exclusivamente de progestagênio, o progestagênio isolado não atua sobre a cascata da coagulação, então a pílula combinada transforma um risco de 4,7 para 9,1 mulheres para cada 10 mil mulheres ano. Então, a pílula, ela dobra um risco basal de TEV, mas é um risco ainda muito baixo. Todavia, na gestação, este risco aumenta para 29, 30 casos para cada 10 mil gestantes ano. Então, a gestação, do ponto de vista tromboembólico, é a situação de maior periculosidade. Esse risco aumenta com o avançar da idade e aumenta com o aumento de índice de massa corpórea. A incidência de TEV acontece nos 3 trimestres, mas principalmente a partir de 28 semanas, pela maior compressão uterocaval e principalmente no puerpério. E é muito importante lembrar que 1/3 das TVPs e metade das embolias pulmonares acontecem no puerpério. Então, o puerpério é o período de maior periculosidade. Mas nós temos situações que são mais importantes do que as trombofilias hereditárias. Aquela grávida que fuma, que tem o dobro, o cigarro, ele leva um processo inflamatório sistêmico, ela tem o dobro de risco de trombose. A grávida com hiperemese, ela se desidrata, tem uma hemoconcentração reflexa e ela fará 3 vezes mais trombose. A gravidez gemelar duplica o risco de trombose. A própria fertilização in vitro aumenta 5 vezes ou mais. O índice de massa corpórea acima de 30 aumenta 5 vezes ou mais. Acima de 40, 12 vezes ou mais. As varicosidades triplicam o risco de trombose. O parto prematuro triplica o risco de trombose. Então, aquela sua gestante que tem outros fatores de risco para trombose, por exemplo, trombofilias hereditárias, varicosidades, nós devemos levar a gestação o mais avançado possível, sem que ela curse com pós-datismo. Porque a prematuridade, ao contrário do que muitos pensam, ela é mais trombogênica. E aqui eu chamo a atenção para os senhores, é a hemorragia. Tanto a hemorragia antiparto como a hemorragia pós-parto são grandes indutores de trombose. E é aqui que nós, obstetras, muitas vezes nos esquecemos de fazer a profilaxia.
A hemorragia pós-parto, que tem como principal definição sangramento maior ou igual a 1 litro, e hoje é muito fácil nós avaliarmos isso com a pesagem das compressas, ela por si só aumenta 5 vezes ou mais o risco de trombose. Mas a hemorragia pós-parto associada à cesárea aumenta 12 vezes ou mais. E aqui é o caso clássico daquela mulher que chega no pronto-socorro com um sangramento escuro, abrupto, doloroso, hipertonia uterina, sofrimento fetal agudo. Se faz o diagnóstico clínico de descolamento prematuro de placenta, ela é submetida a uma cesárea de emergência. Se tira o feto com vida. E quando vai se avaliar aquele útero, se encontra aquele útero rajado por sangue, infiltrado, aquele útero hipotônico que não responde à massagem uterina, não responde à ocitocina, não responde à misoprostol, e nós acabamos por fazer uma esterectomia. E mandamos esta paciente para a unidade de terapia intensiva. E como ela sangrou, ela teve uma importante hemorragia, ela chegou a receber hemoderivados, uma expansão volêmica com cristaloides, ela vai para a UTI. Nós não fazemos a profilaxia para trombose, porque ela sangrou, e dali 8, 10, 12 horas, nós recebemos a notícia que esta paciente teve uma parada cardiorrespiratória e veio a falecer. E aí eu pergunto para os senhores, como será o atestado de óbito dessa paciente? Invariavelmente, o atestado de óbito, porque geralmente não se manda esse caso para estudo necroscópico, quando se manda, é surpreendente como se encontra uma incidência alta de embolia pulmonar maciça. O atestado de óbito, que é preenchido pelo médico, geralmente ele vai constar, então, descolamento prematuro de placenta normo inserida, na segunda linha, hipotonia ou atonia uterina, e na terceira linha, choque hipovolêmico. E eu lembro, senhores, que a grávida ela tem 40% mais de volume sanguíneo. A grávida ela está no ambiente hospitalar, ela recebe expansão volêmica, o anestesista dá sangue para ela. Assim que ela entra na UTI, a primeira coisa que se faz é dar Ringer lactato, soro fisiológico. Como é que ela morreu, então, de sangramento, se você havia retirado o útero? Na verdade, o sangramento foi um grande indutor de embolia pulmonar, de trombose. Nós podemos fazer o uso de tromboprofilaxia farmacológica para esta paciente? Não só podemos, como devemos. A contraindicação para tromboprofilaxia farmacológica é o sangramento ativo. É aquele vaso que está esguichando sangue. Uma vez que o sangramento foi interrompido mecanicamente por uma ligadura, por compressão, ela tem sim condições de receber a tromboprofilaxia farmacológica. E também deve receber a profilaxia mecânica, já no intraoperatório. E quando nós vamos visitar esta paciente na UTI, aquelas que sobrevivem, ela está sem a profilaxia farmacológica e também sem a profilaxia mecânica. A própria imobilidade aumenta o risco de trombose em 8 ou mais vezes, então a grávida não pode ficar em repouso absoluto. A grávida ela tem que deambular. Agora, se é um caso muito especial, é uma incompetência muito importante, ela tem que ficar presa ao leito, inclusive sem o privilégio de ir ao banheiro, nós temos que fazer a profilaxia para a trombose. A pré-eclâmpsia, pela questão inflamatória, aumenta o risco de trombose. O óbito fetal aumenta o risco de trombose. A infecção puerperal aumenta de forma importante. Uma grávida que recebeu alta pós-cesárea e volta 3, 4, 5 dias depois com útero hipoinvoluído, doloroso, e cujo exame mostra uma perda de secreção purulenta pelo colo do útero, portanto, uma endomiometrite puerperal, esta paciente, quando é internada para receber antibiótico terapia parenteral, ela mandatoriamente tem que fazer profilaxia de trombose. Porque quando ela morrer, nós vamos atestar como se fosse choque séptico. Mas, na verdade, a embolia, a trombose, anda de braços dados com a infecção e a inflamação. Esta era uma paciente que eu acompanhei durante muito tempo, que teve 3 TVPs de repetição. Os senhores já veem aqui a síndrome pós-trombótica, dermatite ocre, úlceras venosas de difícil cicatrização. Esta paciente tem 25 vezes ou mais
chance de ter uma nova trombose numa nova gravidez, um risco individual de 12 a 15%. A cesárea, a própria cesárea, por ser uma cirurgia de médio porte, ela aumenta 4 vezes ou mais o risco de trombose. E como que nós vamos, então, quantificar este risco e seguir a adequada tromboprofilaxia? Existe o score da Sociedade Internacional de Trombose e Hemostasia, do CHEST, existe o score, o protocolo do ACOG, existe o protocolo da Sociedade Canadense, da Sociedade Francesa, todas as sociedades hoje têm seus próprios protocolos. Um protocolo que me é muito interessante é o protocolo do Royal College, porque, na verdade, foi o único protocolo validado populacionalmente e que teve a capacidade de reduzir mortalidade materna no Reino Unido, onde a causa líder, a primeira causa de morte é embolia pulmonar. Os senhores conhecem esse protocolo, basta colocar aqui as situações, fazer a somatória destes pontos e se o score é maior ou igual a 4, esta gestante, pelo score do Royal College, deve receber tromboprofilaxia desde o início da gestação. 40 miligramas de enoxaparina, que é o que nós temos disponível no Brasil. Tínhamos a dalteparina, mas há 8 anos a dalteparina da Pfizer, o Fragmin, foi retirado. Então, hoje temos a enoxaparina. Na gestação, a recomendação é heparina de baixo peso molecular, porque é a medicação mais segura, que tem menor risco de sangramento, ela é mais seletiva, inibindo o fator 10 ativado, ela causa menos osteopenia, menos osteoporose, e ela praticamente não causa uma complicação muito grave das heparinas, que é a trombocitopenia imune induzida pela heparina. Então, a medicação é a enoxaparina. Para pesos de 50 a 90 quilos, a dose profilática é 40 miligramas. Se o score for de 3, a profilaxia começa a partir de 28 semanas, porque os senhores viram que a compressão uterocaval ela é mais proeminente a partir de 28 semanas. E se o score for de 2, ela deve receber por 10 dias pós-parto. A principal complicação das heparinas é o sangramento, e o sangramento na forma grave, aquele sangramento que coloca a gestante em risco de morte, em risco de perda de órgão ou função, então sangramento intracerebral, intraocular, retroperitoneal, retroplacentário, o seu risco é de 2%. Portanto, todos esses scores do ACOG, Royal College, CHEST, na verdade eles consideram que se o risco individual é maior do que 3%, portanto, ela está com 50% mais risco de ter trombose do que o risco da medicação, se recomenda a tromboprofilaxia farmacológica. E nós não podemos esquecer da profilaxia mecânica, que na nossa população de gestantes não há nenhuma contraindicação. Nós podemos usar indiscriminadamente, diferente de cirurgia vascular, onde ele tem uma arteriopatia periférica, ele já tem um membro isquêmico e aí a compressão pode levar à piora da isquemia. Mas nas gestantes isso não acontece. Então, quando nós temos uma gestante em risco de trombose, é muito importante nós lembrarmos da compressão pneumática intermitente, que já deve ser instalada no intraoperatório e mantida por pelo menos 48 horas pós-parto. Então, é a associação da meia antitrombo com a bomba, com a compressão pneumática intermitente. Essa é uma paciente que eu tenho um carinho muito especial por ela. Ela é homozigota para Leiden, teve 3 embolias pulmonares e casou com um esposo que é heterozigoto para mutação da protrombina, teve 1 embolia pulmonar, então certamente essa bebezinha que eu fiz o parto, certamente ela no futuro também terá que fazer profilaxia para trombose. Então, finalizando, todos os trabalhos, os artigos, o consenso e o bom senso andam de braços dados no sentido de que, na prevenção de tromboembolismo venoso, nós estamos sempre ganhando, sempre em vantagem do que no tratamento. Então, prevenir é melhor do que remediar. Devemos sempre avaliar o risco de TEV.
quando a mulher manifesta o desejo de gravidez, em todas as consultas de pré-natal, basta colocar no score do Royal College ou outro score que você escolher, assim que ela interna para dar à luz, no pós-parto imediato e na alta. Então, sempre avalie o risco de TEV, porque esse risco ele é dinâmico, ele muda ao longo do tempo. E adote um protocolo, pode ser o protocolo que você quiser. Você pode personalizar, personificar e adaptar um protocolo para o seu serviço, desde que ele seja validado. E sempre que possível, associe profilaxia mecânica, que não tem nenhuma contraindicação, é extremamente custo-efetiva e ela é quase tão eficaz como a profilaxia farmacológica, sem os riscos de sangramento. Então, profilaxia mecânica e farmacológica, elas não competem entre si, elas são coadjuvantes. Muito obrigado pela atenção, era isso que eu tinha para trazer para os senhores e devolvo agora para a doutora Márcia e o professor Sub. Muito obrigado. Foi ótima a apresentação, parabéns, professor André. Colocou os pontos importantes e de uma maneira fácil, então foi muito bom, e principalmente as principais patologias que a gente tem que prestar muita atenção. E muito importante quando a paciente está deitada, a gente interna por alguma razão qualquer e ela está deitada, então nós temos que tomar muito cuidado nessa situação. Nos países desenvolvidos, como você disse, é a primeira causa de morte materna. Então, temos que continuar nisso. Apesar que no nosso país, ainda a hipertensão, hemorragias participam em grande número. A próxima apresentadora vai ser a nossa querida professora Venina Barros. A professora é colega nossa lá no HC também, né? E é doutora pela Faculdade de Medicina. Ela, o André, são as pessoas mais convidadas no Brasil inteiro para tocar esse assunto, e eu penso que é uma das pessoas que mais conhece isso. Então, muito obrigado por aceitar nosso convite, Venina, e nós vamos então ouvi-la. Obrigado. Doutora Venina, a senhora está no mudo. A professora Venina é do Hospital das Clínicas, também da Faculdade de Medicina da USP. Olá, doutora Venina, tudo bem? Pronto, perfeito. Estão ouvindo bem? Tá ótimo. Sim, super bem. Obrigada a todos, boa noite. É sempre um prazer estar com esse grupo tão seleto aqui do Hospital São Luís, né? É uma alegria para a gente estar aqui, a gente nessa luta para a prevenção do tromboembolismo materno, né? E agora, agradecer em nome do professor Sub, da Márcia, né? Doutora André, doutora Ana, é um prazer estar com vocês todos. Então, nos coube hoje a gente dar uma palavra sobre o COVID-19 e as complicações na gravidez, né? Que estamos vivenciando esse momento dramático, né, das nossas vidas, e para ver como isso está impactando, então, na gestação. Aqui está, então, meu conflito de interesse. E eu vou trazer uma introdução, eu puxei esses dados hoje para essa apresentação. E, então, o que, que a gente tem ontem, da dia 10 de setembro, 27 milhões de casos confirmados no mundo, 902 mil mortes, praticamente, separadas aí pelo todo mundo, então, uma tragédia de grande proporção. No Brasil, nós temos aí 4 milhões de casos confirmados, 128 mil mortes, caminhando para 130 mil mortes, um vírus altamente prevalente na população. A Índia nos ultrapassou aí há poucos dias, estamos em terceiro lugar em incidência de contaminação na população e de óbitos, né? Fomos suplantados aqui, só os Estados Unidos superando, mas também temos um triste recorde, que é o índice de mortes materna pelo COVID-19. Então, essa é uma matéria da Folha de São Paulo, que foi publicada aqui em 20 de julho, mostrando, então, que 160 mortes maternas associadas ao COVID-19, tornando, então, a nossa população a de maior risco de óbito materno por esta patologia.
sendo que dessas patologias, 22 dessas de óbito, desses óbitos, 22% eram puérperas e nem tiveram acesso à UTI, não chegaram nem a ser internadas em UTI, né? E 36% delas nem chegaram a ser entubadas. Então, a hipótese que é uma falha gigantesca de assistência a gestantes, mas nós vamos ver que essa é uma patologia complexa e que exige uma estruturação muito grande da saúde. Então, essa matéria foi publicada a partir desse estudo das colegas de Botucatu, que fizeram esse levantamento com a Universidade de São Carlos e juntamente com a Fiocruz, e coloca como sendo uma tragédia mesmo, não é? E colocando esse dado, que é um triste recorde também, que a cada 10 gestantes ou puérperas que morrem no mundo pela Covid-19, 8 são brasileiras, né? Muitas dessas mulheres morrem durante a gravidez ou pós-parto e, como eu disse, muitas delas nem tiveram acesso a uma assistência ventilatória e chamando atenção também que a classe social foi importante e consideradas pessoas não brancas a maior parte desses óbitos. O Ministério da Saúde, esses dias, acabou de publicar uma norma técnica, foi agora no mês de setembro, não é? E de assistência gestante com Covid, então está no site, é fácil dos senhores acessarem. Então, uma recordação que a gente quer pôr aqui, que eles colocam, é pela gravidade da doença. Então, você classifica a doença Covid como uma doença leve, moderada ou grave, né? A doença leve chama atenção à tosse, perda do olfato, alteração do paladar, ageusia, que é o nome, o termo usado. Coriza, uma síndrome gripal. O quadro moderado, a pessoa começa a ter dispneia, né? E pode haver a progressão, né? Então, essa é uma situação que nós vamos ver que na gestação a gente já deve hospitalizar a paciente. E, claro, a paciente com a síndrome respiratória aguda grave ou uma alteração grave do tórax, uma saturação de O2 baixa, coloração azulada. E outro dado importante é que qualquer gestante associada a um quadro de suspeita de COVID e perda de nível de consciência é considerado um quadro grave. Então, nós vamos nos focar muito nesse grupo de alto risco para mortalidade materna, não é? E aqui, então, a gestante que você vai hospitalizar é essa com um quadro moderado e grave, que são discriminados os exames que a gente deve solicitar, que não é o mérito aqui, nós vamos focar hoje na anticoagulação dessas gestantes, mas não tem como dissociar de todo o tratamento clínico. E vejam que está na recomendação do Ministério, a partir do momento da hospitalização, a anticoagulação profilática da paciente, tanto nos casos moderados, como nos casos graves que vão estar na UTI. Então, tem esse acesso facilmente aqui nesse manual do Ministério da Saúde. Mas vejam que no texto e mesmo na descrição toda do manual do protocolo, eles não se comprometem que forma de anticoagulação nós vamos fazer para essas pacientes. E vejam que no mundo todo está se discutindo qual é esta melhor estratégia. Por quê? Porque o COVID, o SARS-CoV-2, ele tem um comprometimento vascular, cardiovascular, muito importante. Então, ele tem essa lesão endotelial, a invasão que leva à inflamação, alteração de coronárias, levando então a uma síndrome coronariana aguda ou um acometimento direto do miocárdio, mecanismo imune, levando à falência cardíaca e arritmia. Então, esse é um dos aspectos direto cardiovascular e que pode levar ao óbito dessas pacientes, bem como as manifestações extrapulmonares do COVID, que podem ser bastante graves, não é? Então, aqui, em primeiro lugar, a gente já cita a maior incidência nessa patologia, chamando a atenção no mundo todo, não só em gestantes, mas em outros pacientes, da trombose venosa profunda, da embolia pulmonar e da trombose relacionada a catéter.
Porém, a nível de sistema nervoso central, alguns casos graves até quadros mais leves, com cefaleia, tontura, Guillain-Barré, anosmia mesmo, bastante frequente, ela está relacionada à inflamação do nervo, né? Do nervo do olfato. Então, é um fato bastante grave, na verdade. Pacientes que evoluem com insuficiência renais, acometimento hepático, acometimento gastrointestinal, que tem sido mais frequente em crianças. No acometimento endocrinológico, pacientes cursando com hiperglicemia, lembrar também da tiroidite de Guerlain, que pode ocorrer mais frequente em crianças, mas também em adultos, e o acometimento dermatológico, bastante descrito, como petequias, livedo, rush, urticária e vesículas, também mais frequente em criança, mas também presente em adultos. Então, doutora Valquíria do INCOR separou que o quadro da COVID tem que ser diferenciado da paciente com cardiopatia e da gestante normal, que pode ter sintomas cardiovasculares e dispneia, como nós todos sabemos, que uma gestante no terceiro trimestre é muito frequente a paciente com fôlego curto, dispneica, não é? Então, o que é que diferencia essas três situações? A COVID é uma situação inflamatória, então está presente a situação da febre, da tosse, da dispneia, mas vejam que você tem que diferenciar se a paciente não é uma cardiopata e se não tem uma gravidez normal, é uma síndrome gripal. Não é? Então, as medidas que a gente vai fazer aqui, a cardiopatia, ela vai ter alteração nos marcadores cardíacos e o dímero D, que é elevado na gestante, ele já pode começar alto no primeiro trimestre, ele sobe no segundo trimestre e sobe muito no terceiro trimestre numa gestante normal e que acaba sendo um parâmetro difícil de avaliar o risco tromboembólico em gestantes. Não é? E a gente pontuar, então, também um pouquinho da fisiopatologia da doença, mostrando, então, que a doença tem um pico de gravidade que pode acontecer ao redor do 10º dia, a severidade da doença, cursa com linfopenia, algumas vezes com plaquetopenia, com PCR bastante alto, tem uma resposta imune a que logo sobe muito a carga viral e vai, o quadro clínico vai desenrolar conforme o corpo vai gerando a resposta imunológica. Então, essa de tempestade de citocinas, que é a fase final das formas graves do COVID, ela é muito traiçoeira, porque pode ocorrer em gestantes como não gestantes, ao redor do 7º ao 10º dia após o início dos sintomas. Daí a importância de orientação dessas gestantes, de qualquer piora de sintoma, procurar um serviço de referência, não é? As pacientes têm a elevação das proteínas de fase aguda, é o PCR, o VHS altíssimos, podem cursar com coagulopatia, plaquetopenia, lise celular, um aumento exagerado das citocinas inflamatórias, a síndrome de desconforto respiratório, ela pode ocorrer a despeito da redução da carga viral, então a gente chama isso, nós vamos ver a ativação de complemento que ocorre nessa síndrome. E alguns imunologistas chamam que essa citocina storm, ou essa tempestade de citocina, lembra uma síndrome que chama hemofagocitose linfohistiocitária, pela gravidade. Não é? E acaba sendo um estado de imunodeficiência relativa e que vai favorecer infecções secundárias para essa paciente, que podem ser bastante letais. A resposta imune inicial é uma primeira linha de defesa, mas a gente sabe que a resposta viral e mais importante para vírus é uma linfócito T. Então, pacientes que têm a gestante, por outro lado, justamente tem uma imunodepressão relativa, que é justamente uma resposta T inadequada para a implantação do feto, para a adaptação imune da gravidez. Então, vejam como a gestante é um fator de risco para essa patologia. E o Congresso da Sociedade Internacional de Hemostasia e Trombose focou em vários aspectos, em várias discussões sobre o COVID. E mostraram aqui uma pesquisa que foi feita, então, coagulopatia na COVID, uma pesquisa dos fenômenos tromboembólicos com colegas de todo mundo, né? Como os médicos estão lidando com a coagulopatia na COVID-19. Eram, então, 28 questões para saber como os colegas lidavam com a profilaxia, com o diagnóstico do
tromboembolismo, com as complicações, né? E como, como esses médicos do mundo todo lidavam com isso. Então, vejam que já há uma percepção que dos colegas que 78% deles já usam anticoagulação para o paciente hospitalizado, qualquer forma de anticoagulação. Muitos deles já usam a ultrassom de compressão já na entrada da paciente para você detectar a presença de uma trombose venosa profunda não sintomática. Para essas pacientes, numa imensa maioria dos colegas, e para os pacientes com sintoma clínico justamente, e maior parte deles, 34% deles, relatando complicações tromboembólicas dos pacientes deles. Mas a conclusão desse trabalho é que ainda é incipiente o nosso conhecimento sobre a patologia, já evoluiu muito, claro, mas os estudos randomizados e esses estudos controlados vão nos trazer mais que protocolo vai ser mais adequado. Né? Mas o fato é que existe um aumento absurdo na embolia pulmonar, principalmente em pacientes na UTI. Né? E o processo de trombose venosa ou hipercoagulabilidade cada vez se vê mais que tem origem no próprio pulmão. Então é um mecanismo um pouco distinto daquele que a gente está acostumado a ver na trombose venosa periférica. Então, aparentemente, o endotélio do pulmão, ele é um órgão que fica disfuncional com o SARS-CoV, ele entra nos receptores de ACE2, levando a grande liberação de citocinas locais e esse mecanismo pró-coagulante, e vejam que eles sugerem, baseado nisso, que drogas que estão aqui sendo usadas para melhorar o tratamento da doença. Claro que é só o tratamento anticoagulante não vai melhorar o prognóstico dessas pacientes. A gente precisa de melhor tratamento antiviral, principalmente para os casos muito graves. Voltando então para as nossas pacientes então, brasileiras, nossas gestantes aqui que morreram com COVID-19, correspondeu a um índice de mortalidade de 12,7%, que é muito alto, não é? E corresponde ao maior índice de mortalidade no mundo. Então, traduzindo aqui, o Brasil tem 77% das mortes de gestantes e puérperas registradas no mundo e até 42 dias. Fatores relacionados a esse óbito, quais foram? O atendimento pré-natal de baixa qualidade, e a gente tem que admitir que o posto de saúde ficou fechado em muitas situações. Falta de treinamento para cuidados críticos e de emergência, as disparidades raciais no atendimento, a violência obstétrica e as barreiras adicionais colocadas pela pandemia, as próprias pacientes tinham sintoma e tinham medo de ir ao hospital. Não é? Então, são múltiplos fatores que vão levar ao óbito materno. E a gente vê aqui, então, outro mecanismo de ativação brutal de complemento pelo SARS-CoV-2. Ela é uma patologia altamente inflamatória, com essa predileção pelo endotélio e principalmente o endotélio de pulmão. Então, ela ataca a membrana do endotélio, ativa a plaqueta, levando a hemólise, inflamação, trombose e drano endotelial, e por isso nós vamos ter essa altíssima incidência de trombose nesses pacientes com COVID-19. Então, os fatores de risco para o SARS-CoV-2 hoje são bastante conhecidos. Então, repouso no leito, fatores genéticos, febre, diarreia, sepsis, lesão hepática, pacientes que já têm câncer, não é? Vão levar uma resposta, vai ter superajuntado uma resposta inflamatória, que vai levar, então, microtrombos pulmonares, coagulopatia intravascular, lesões miocárdicas, que aumentam os biomarcadores cardíacos, elevando o dedímero com queda ou estabilidade de plaquetas. E o resultado clínico é esse, trombose, infarto miocárdico e CIVD. Não é? Então, um comprometimento sistêmico bastante importante. E o que nós sabemos hoje? Que existe a população não infectada, as pacientes, sabemos também que mais de 50% dos acometidos vão ser assintomáticos, uma grande maioria vai ter uma forma leve, mas a indicação da profilaxia vai começar aqui, ó, dos casos leves a moderados, para prevenir o óbito, colaborando para que não ocorra o óbito dessas pacientes.
Porque o fato é esse trabalho francês, na verdade, saiu ontem. A gente atualiza a Covid todo dia. Quando eu fiquei, como vocês me convidaram para essa aula, eu fiquei atualizando essa aula o tempo inteiro, né? Porque as publicações são diárias, são muito recentes, não é? E o que, que ele mostrou nesse estudo? Que nos pacientes com Covid-19 internados com as formas graves de pneumonia, cursaram, então, em 26% deles, com trombose e embolia pulmonar, e muitos deles já na vigência de anticoagulação profilática, sendo que 19% apresentou a TVP, a trombose venosa profunda assintomática, e 9,5% apresentaram quadros sintomáticos. Então, vejam a forma assintomática como tem uma importância grande para a gente pensar no esquema de anticoagulação. E outro dado importante, qual foi o tempo mediano para o evento? Isso é importante para qualquer paciente, as nossas gestantes também. Então, a paciente faz a trombose ou a embolia pulmonar, em média, 11 dias após o início dos sintomas. É aquele gráfico que a gente mostrou, que é o pico das citocinas, né, do processo inflamatório. E 4 dias após, variou de 2 a 6 dias após a admissão hospitalar. Então, por isso que muitos advogam hoje que já tem que ser feita uma busca ativa com Doppler de membros inferiores para pesquisa de trombose em pacientes com uma grande gravidade no momento da hospitalização. Porque o fato é esse, a ocorrência de TEV aumenta o risco de TEV, de morte, em 5 vezes nos pacientes admitidos na UTI. E muda, então, em vez do protocolo de profilaxia, dose profilática, se você detecta a trombose, você já vai entrar com esquema de terapêutico para essa paciente, não é? Então, existe uma publicação que saiu aqui, o paciente, então, com suspeita de COVID-19, com sintomas respiratórios, que já tem aqueles fatores marcadores desfavoráveis, saturação menor que 93, frequência respiratória superior a 24, raio-x de tórax, exames e anticoagulação profilática. Considere doses maiores, se o dedímero for maior que 1000, se a paciente tem outros fatores de risco, que tem sido um fator de risco importante de gravidade nas gestantes, é a obesidade, o IMC acima de 30 e principalmente IMC acima de 40. Porque nessa situação que você detecta outros fatores de risco, ou principalmente na vigência da trombose, você entra com a heparinização plena. E o paciente com condição clínica favorável, não é? Você não teria necessidade, principalmente o paciente ambulatorial, não haveria necessidade da anticoagulação. Porém, o que que nessas sessões da Sociedade Internacional de Hemostasia e Trombose, o que elas concluíram? Que existe essa lesão pelo COVID, essa liberação de citocina muito importante no COVID, leva ao que eles chamam hoje da imunotrombose no tecido pulmonar, o dedímero é aumentado por uma produção direta na inflamação pulmonar, né? As mortes hospitalares são muito altas por COVID, então qual o esquema de anticoagulação ideal para esses pacientes? Né? E chamando a atenção que, é claro, é ilógico a gente imaginar que a anticoagulação sozinha vai melhorar o prognóstico desses pacientes com essa síndrome inflamatória tão grande. Então, saiu um alerta aqui do CDC americano, mostrando que as gestantes são de maior risco para formas severas do COVID comparada a não gestantes. Chamando a atenção que elas deveriam ficar em repouso e deveriam ficar, manter um isolamento social rigoroso. Mostrando por quê? Que numa análise de 8.200 mulheres grávidas infectadas, comparada a 83 mil mulheres não grávidas também infectadas pelo COVID, a taxa de admissão para gestante foi 1,5% na coorte gestante contra 0% na não gestante, isso foi significativo. A taxa de ventilação mecânica foi maior nas gestantes, porém as taxas de mortalidade nas mulheres não diferiram. Esse é o protocolo do HC, do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, que chamava atenção logo no início do quadro que para os quadros leves a gente faz o isolamento e observação em casa e orientação para aumento de frequência ou piora do quadro clínico, retorno
ao serviço. Não era feita uma busca ativa da paciente, que é uma sugestão atual de ir atrás, uma chamada do assistente social, da enfermeira, ou de um contato com o serviço, caso haja uma piora. No caso da síndrome respiratória aguda grave, ou seja, uma frequência respiratória acima de 24, uma saturação menor que 93, a paciente fica hospitalizada. E já considerava, que, pela nossa experiência com H1N1, que as gestantes e puérperas são um grupo de risco, né? Manter o catéter nasal na hospitalização, corrigia então a hipoxia, se fazia profilaxia com oseltamivir, antibiótico para tratar pneumonia bacteriana sintomática e já entrava com a heparina para a prevenção desse risco tromboembólico, né? Chamando atenção para avaliação da vitalidade e crescimento fetal e os exames de monitoramento de gravidade para essas pacientes. Por quê? Que essa patologia a gente sabia que era de uma extrema gravidade para essas gestantes, porque estão presentes na gestação todos os fatores de risco para trombose, já no estado basal, não é? Então, a gente tem aumentos de fatores de coagulação, diminuição de diluição de plaquetas, diminuição dos fatores fibrinolíticos, que vão culminar com risco aumentado. Associado a uma infecção altamente trombogênica, a gente sabia que esse risco era muito alto. Mas vejam, porém, quando a gente compara com os dados das gestantes americanas. Então, eu fui atualizando, preparando para a aula, eu levantei esse primeiro dado, dia 25 de junho de 2020, nos Estados Unidos, né, que ele tinha um levantamento até o dia 22, 9.989 casos de gestantes acometidas, 26 óbitos. Vejam a taxa de óbito, 0,2%. Na nossa população, 12,5%. Agora, no 3 de setembro, aumentaram, eram 10 mil casos, subiu para 20 mil casos de gestante, porém, vejam, os óbitos dobraram, porém, proporcionalmente, manteve essa estatística de 0,2%. Ele põe aqui os índices de internação e UTI, que precisaram de ventilação mecânica. E agora, hoje saiu o dado do dia 10 de setembro, mostrando que aumentou um pouco os casos, foram mais 500 casos, não está subindo tão geometricamente, mas mantém, os óbitos tão estáveis. Então, a curva de conhecimento, a busca ativa da gestante, o acesso à saúde, estabilizou essa mortalidade nos Estados Unidos a níveis muito baixos, não é? Apesar de ser um nível muito alto para gestante, não é? A gente espera uma mortalidade materna na população em países do primeiro mundo de 8 para 100 mil nascimentos. Nós estamos falando aqui de 0,2% de óbito, que é muita coisa, né? para uma mortalidade materna. E aqui também no Up to Date foi feita essa revisão publicada dia 23 de junho, né, falando do SARS-CoV-2 e falando desse crescimento exponencial do conhecimento da gente sobre essa patologia, não é? E algumas publicações agora, tudo é muito recente, vejam que foi essa aqui de agosto agora, mostrando a lesão placentária pelo COVID, que relativamente aos controles, as placentas mostram uma alteração de arteriopatia difusa nessas placentas, que eles chamam de uma vascular maternal malperfusion, síndrome de malperfusão vascular dessas placentas, que refletem uma má oxigenação dessas crianças, né? E eles chamam ainda a atenção dessas placentas que apenas uma paciente tinha uma patologia hipertensiva que cursa com essa alteração placentária. Então, na verdade, a placenta, que é um órgão que está lá no organismo materno, também sofre essa alteração sistêmica e de hipercoagulabilidade pelo COVID. E por isso a gente tem observado os resultados obstétricos bastante ruins nas formas graves. Então, a gente tem publicado, e a Sociedade Internacional de Hemostasia e Trombose, que os estudos sobre tromboembolismo no COVID são limitados, mas está definitivamente provado que o risco é aumentado, não é? Que a gente deve fazer uma profilaxia de rotina para os pacientes hospitalizados, claro, obedecendo os fatores de risco, como sangramento exagerado, plaquetopenia e os demais fatores de risco para anticoagulação, que são bastante conhecidos, e que nessa situação a gente vai precisar usar as medidas mecânicas já ditas, então, pelo doutor André, não é?
chamando a atenção que todas as mulheres grávidas que necessitam de hospitalização pelo COVID devem receber anticoagulação pré-parto e pós-parto, e que só haveria uma situação que você não entraria com a gestante estável sem anticoagulação, é aquela paciente que está em pródromos de trabalho de parto, ou para que você vai estar próximo do parto, que você já sabe que não é razoável você entrar com heparina pela questão da anestesia e da assistência ao parto. Não é? Então, eu, juntamente com o doutor André e nosso grupo aqui de Comissão Nacional de Tromboembolismo Materno, já tínhamos publicado em abril que a chamando atenção para o uso da anticoagulação nas gestantes hospitalizadas, e o Royal College foi publicar apenas em julho, né, em julho, 3 meses depois, chamando atenção para o risco de tromboembolismo para essas pacientes gestantes. E o que, que ele publicou, então, aqui, a Sociedade Internacional, com relação ao que fazer com as gestantes durante a pandemia do COVID-19? Então, as mulheres que estão em casa, isolada, quadro leve, o que, que é importante a gente orientar? Hidratação e mobilização dentro de casa, não ficar só deitada, porque a gente sabe há muitos anos que a gestante que fica só em repouso aumenta muito o risco tromboembólico, né? Além disso, do COVID, prestar atenção se ela não tem outro fator de risco pelo score de risco, por exemplo, do próprio Royal College, né? Algumas mulheres devem receber, que já recebiam a tromboprofilaxia, já eram de risco, já faziam anticoagulação crônica, elas devem continuar usando a tromboprofilaxia. E se o profissional de saúde acha que essa mulher tem um risco aumentado e ele chama atenção para fazer uma busca ativa desses casos, considere a prescrição caso a caso, né? E se você indica para uma paciente que está muito acamada, por exemplo, fazer uma forma dela conseguir ter acesso ao medicamento, porque a gente sabe que tem um custo e as pacientes, muitas farmácias estavam fechadas, farmácias públicas, não é? Então, as mulheres em isolamento, elas, se têm mobilidade, não necessitam de recuperação. Se elas começam a ficar imóveis e têm uma imobilidade em casa, devem receber anticoagulação profilática, não é? Todas as mulheres que foram hospitalizadas devem receber anticoagulação, né? E quanto tempo elas devem receber anticoagulação após o parto? Então, é mais ou menos dentro dos consensos, 10 dias para paciente com não teve o fenômeno trombótico, né? E se a mulher foi admitida com suspeita de COVID até 6 semanas pós-parto, deve receber a tromboprofilaxia e também manter pelo menos por 10 dias. Considere estender por 6 semanas se ela tiver algum outro risco que perpetue o risco trombótico dela, não é? Então, a take home messages, né? O COVID é uma doença que é inflamatória, com uma microangiopatia, e não é apenas um processo de tromboembolismo, né? Apenas uma trombose venosa profunda, mas é um fator de alto risco para trombose. Então, o que se sabe? Que a profilaxia para trombose é mandatória, que em alguns casos a gente vai precisar usar uma dose intermediária, e que em alguns casos, talvez, mesmo sem a vigência da trombose, usar dose terapêutica. Então, chamando a atenção para os guidelines aqui, precisam esperar as publicações sobre isso. Então, aqui está o manual do Ministério da Saúde, que fez uma compilação muito boa de toda assistência para gestante com COVID, ficou muito bom, eu sugiro. E aqui, então, a proposta para a profilaxia do TEV. Então, eu vou falar primeiro desse manejo da SEGO, que é a Sociedade Espanhola de Ginecologia e Obstetrícia, que nos moldes do nosso Ministério da Saúde, propôs então o quê? Vejam a proposta deles. Paciente com SARS-CoV positivo, assintomática, mesmo em domicílio, eles já entram com heparina de baixo peso para essa paciente. Se a paciente vai ser hospitalizada, né, encaminhada a um quadro clínico moderado, eles ajustam para o peso da paciente, deixam por 2 semanas e até 7 dias após resolução do quadro.
E se a paciente tem pneumonia, eles fazem sempre uma anticoagulação ajustada, ou o que a gente chama de intermediária, o que significa 1 mg por quilo de peso, então modificando um pouquinho do que o Royal College tem dúvida se esse seria o melhor protocolo, devido a altas complicações de trombose, mesmo na paciente com anticoagulação profilática. Né? E aqui ele vai citando os outros casos, as pacientes com suspeita, quando você tem só suspeita, é claro que você não tem necessidade de resolução até a confirmação dos exames. E essa foi a palestra que a chefe, que a presidente da sociedade, ministrou alguns dias, né? Então, o que ela pôs aqui? Ela põe aqui interrogações e coisas que ela não tem dúvida, não é? Se a gestante é internada com sintomas mínimos, você deve sempre fazer a profilaxia para ela. Ela tem dúvida, a doutora MacLay, se o isolamento doméstico precisaria, como já coloca a Sociedade Espanhola, de anticoagulação. Então, a gente pensa que a paciente que tem deambulação e está em casa e não tem outros fatores de risco, a gente não tem recomendado nessa situação a anticoagulação profilática. Eles colocam aqui que, uma vez hospitalizada, qual é a melhor dose? A profilática ou intermediária. E aqui ela fala que as pacientes com complicações severas devem sempre se cercar do hematologista e do clínico para ter essa assessoria, não é? E as pacientes hospitalizadas manter, então, as sociedades falam manter a anticoagulação por pelo menos 10 dias, os casos graves após a alta. E, claro, a paciente que teve a trombose, ela vai ter que fazer o tratamento por 3 meses, né? E vai ter que contar a partir do momento do nascimento. E se foi próximo ao parto, pelo menos 6 semanas pós-parto, mesmo que ela já tenha completado os 3 meses do tratamento. Então, é fascinante esse tema. Agradeço muito a presença de vocês todos, a oportunidade de estar discutindo esse tema. Depois nós estamos abertos aí às discussões. Muito obrigada. Muito obrigado, professora Venina. Eu disse que já valeu a pena a noite, sexta-feira, desse nível de apresentação, e ainda vem mais com a Anne. E não posso nem dizer, não tem nada que acrescentar como coordenador, porque ela mostrou o trabalho que saiu hoje, que saiu ontem, que saiu algumas horas. Antes dela entrar aqui, ela já checou ainda o que tinha de novo. Muito bom, vamos ver. Eu não estou restringindo o horário, porque as apresentações não permitem isso. São muito boas e eu não poderia ficar apressando, porque tudo que foi falado até agora é importante. Vamos agora passar para a querida Anne Carine Rebúdio, que é a nossa colega plantonista, que fica lá atrás dos colegas para preencherem, para fazer o protocolo, para não esquecer dos fatores de risco, fica cobrando isso, e isso é muito importante. O doutor André já colocou que é muito importante é evitar o problema e não depois correr atrás do prejuízo. Anne, muito obrigado, e vamos ver o que você tem para nos dizer do nosso protocolo. Obrigada, doutor Sub, obrigada a Cardinal pelo convite, a doutora Márcia por todo o apoio. Eu vou apresentar, na verdade, a atualização que eu e a doutora Márcia fizemos do protocolo que já existia na instituição, protocolo de TEV pós-parto. Né? Vamos colocar aqui para começar. Todo mundo consegue ver direitinho? Ainda não. Não, só um minutinho. Agora sim. Agora sim, né? Muito bem. Bom, como o doutor Malavasi já comentou e já ouvi dizer em tantas outras aulas dele, né? O TEV
pós-parto é uma situação que tem um risco de óbito materno muito alto. E é uma morte evitável, né? Nós temos que ter uma dedicação muito maior às nossas pacientes durante o pré-natal, avaliando, na internação e no pós-parto. Justamente por ele ter já explicado, né, que na gestação a gente tem um aumento de 4 vezes o risco da PEV e no puerpério esse risco aumenta para 20 vezes. Diferente dos protocolos como sepse, de dor torácica, que o paciente chega ao hospital com um evento já iniciado, o paciente chega com sinais e sintomas que nos faz abrir um protocolo e seguir um fluxo de ações, o protocolo TEV não é um protocolo que vai ser aberto quando a paciente começar a ter sintomas, é um protocolo que vai ser iniciado no momento da internação dela, porque é um protocolo de prevenção. Eu preciso que a paciente seja orientada, que a equipe médica a avalie diariamente enquanto ela estiver no hospital, para que a gente evite que a paciente inicie um quadro tromboembólico, né? Por conta disso, a doutora Márcia, com todas as atualizações que vimos vindas do Royal College, achamos necessário atualizar também o nosso protocolo, torná-lo um pouco mais fácil, com um pouco mais de dados e também um pouco mais rigoroso, né? Então, a carinha do nosso novo protocolo vai ser essa. No próximo slide eu consigo dividi-lo um pouco melhor para vocês entenderem. Como o Dr. Malavasi falou, durante o pré-natal nós avaliamos a paciente e se, segundo os dados do Royal College, segundo os fatores de risco que essa paciente apresenta, se ela tiver uma pontuação no pré-natal superior a 4, nós já entramos com a tromboprofilaxia no primeiro trimestre e essa profilaxia vai se manter por 6 semanas pós-parto. Ela tendo no pré-natal uma pontuação igual a 3, segundo os fatores de risco que ela nos apresentar nas consultas, a tromboprofilaxia começa a partir de 28 semanas e mantém-se por 10 dias no pós-parto. Se a pontuação dela no pré-natal é abaixo de 2, a gente orienta que ela se movimente, que ela mantenha a rotina dela e sempre lembrar do uso das meias elásticas. Quando a paciente interna, seja ela em trabalho de parto ou por um parto cesárea, e nós iniciamos o nosso protocolo prévio pós-parto, nós faremos uma avaliação novamente dessa paciente. As pacientes que já estão então em uso da heparina, ela vai manter a heparina no pós-parto segundo a pontuação que ela já vem apresentando no pré-natal. Mas se é uma paciente que chega em trabalho de parto ou com parto cesárea, e ela não faz uso de tromboprofilaxia, e na avaliação que nós fazemos, na internação dela, ela pontuar abaixo de 2, nós vamos orientar a reambulação precoce, vamos orientar o uso de meias elásticas e a compressão pneumática intermitente para elas. Se ela já iniciar a internação dela com uma pontuação superior a 2, nós vamos fazer, sim, a profilaxia no pós-parto. E aí nós seguimos o nosso protocolo novo, que mostra, logo no início dele, a tabelinha de pontos, né? Quais são as condições dessa gestante que vão dar a ela 1 ponto para cada condição, 2 pontos, 3 ou 4. Como já apresentado pelo Dr. André, a gestação múltipla, a imobilização e desidratação, o natimorto na gestação atual, infecção sistêmica atual, o tabagismo, veias varicosas calibrosas, pré-eclâmpsia em uma idade superior a 35 anos. Cada um desses fatores dá à paciente 1 ponto. A obesidade, um IMC superior a 40, mas a gente tem que entender que a paciente, ela já abre o pré-natal, ela já começa o pré-natal com obesidade, tá? Não uma obesidade que se inicia na gestação. Ela já começa gestante obesa. Essa dá 2 pontos. Se a paciente teve hiperemese na gestação, se ela tem as trombofilias de alto risco, em homozigose ou a deficiência de antitrombina 3, ou uma associação de trombofilias, além de câncer, existem alguns casos, sim, de pacientes no nosso serviço com câncer durante o pré-natal, insuficiência cardíaca congestiva, o lúpus,
o diabetes tipo 1, anemia falciforme, usuárias de drogas e síndrome nefrótica, elas já iniciam a internação dela com 3 pontos no nosso protocolo. Temos hoje muitos casos de pacientes submetidas à fertilização e algumas delas apresentam um quadro de síndrome de hiperestimulação ovariana. Essa paciente já ganha 4 pontos só por isso. E as pacientes que têm um tromboembolismo prévio. Né? Então, avaliamos a paciente, damos a ela os pontinhos, né, segundo os fatores de risco dela, e somamos. Então, seguimos o protocolo da internação dela. Então, uma paciente sem fatores de risco, então a paciente que vai ser orientada a deambulação precoce e uso de meias elásticas. Se é uma paciente com fatores de risco, nós temos que avaliar se é uma paciente que tem contraindicação a anticoagulante. Então, para essas, será a uso de meias elásticas, deambulação precoce e compressão pneumática intermitente. E orientamos também a fisioterapia motora. É importante que os médicos prescrevam a fisioterapia motora no pós-parto. Se é uma paciente que não tem contraindicação anticoagulação, então vamos ver os pontos que ela tem. Se tem menos de 2 pontos, insistindo novamente, a deambulação precoce, o uso de meias elásticas e a fisioterapia motora. Se ela tem mais do que 2 pontos, além dessas condutas, nós iniciamos a heparina de baixo peso molecular. Se é uma paciente que tem de 50 a 90 quilos, vamos usar 40 miligramas subcutâneo uma vez ao dia. Então, a paciente com peso superior a 90 quilos, podemos fazer a dose de 60 miligramas uma vez ao dia. Essa paciente, durante a internação dela, vai ser reavaliada quanto aos seus fatores de risco diariamente. Porque pode ter evoluído tudo bem no parto, a paciente vai para recuperação pós-anestésica, está estável, recebe alta da recuperação pós-anestésica e vai para o quarto. No quarto, ela começa, por exemplo, com um sangramento uterino aumentado. Pode ser por alguma laceração, pode ser por uma atonia uterina. E essa paciente acaba submetida, por exemplo, a um procedimento no puerpério para uma esterectomia puerperal, por exemplo, uma revisão de canal de parto com sutura de lacerações. Então, essa paciente vai mudar a pontuação dela no nosso protocolo. Pode ser que ela não tinha indicação a heparina de baixo peso molecular, mas agora, após esse novo evento, ela pontue e passe a ter a necessidade da heparina de baixo peso molecular. Eu acho que tem que ficar muito claro para a paciente, para o acompanhante, para as equipes médicas, né, a necessidade dessa avaliação constante das pacientes. E vou até um pouquinho além, né, de não fazer apenas avaliação no pré-natal ou no momento da internação, mas deveríamos começar essas avaliações das nossas pacientes já na vida ginecológica dela, na rotina que elas passam no consultório, para os exames preventivos, e orientá-las desde sempre, né, dos riscos que a mulher tem para um tromboembolismo, né, as pacientes que usam anticoncepcional, as que são tabagistas, as que ganham peso, que são mais sedentárias, não fazem atividade física. Um dia essas mulheres podem querer engravidar e elas já começam um pré-natal, às vezes, com o uso da heparina, né, e poderíamos ter cuidado disso antes, né. A orientação é muito importante. Relembrando, né, a dose da heparina das pacientes de 50 a 90 quilos, usamos 40 miligramas uma vez ao dia, e paciente acima de 90 quilos, 60 miligramas uma vez ao dia. Nos casos contraindicados, são as meias elásticas de compressão ou compressão pneumática intermitente e a fisioterapia motora. Temos que lembrar que muitas das pacientes devem ser orientadas a quando forem encaminhadas para o centro obstétrico, para o parto, elas irem com as meias elásticas para já usar no intraoperatório, no intraparto. É uma orientação que já vem sendo adotada por muitas equipes e acho que poderíamos reforçar isso diariamente. Todas as pacientes precisam ser avaliadas quanto aos fatores de risco antes do parto, da concepção. Como já falei, vamos além, vamos começar a orientar já na vida ginecológica, nos nossos exames de rotina no consultório,
repetir essas avaliações ao longo do pré-natal, nas internações, em casos de complicações. O Royal College já vem afirmando isso já há bastante tempo, né? Classificar e reclassificar no pré-natal, parto, pós-parto, na alta, na reinternação, porque muitas vezes a paciente ela vai começar os sintomas dela depois que ela já está em casa. E perdemos essa paciente, porque quando ela começa os sintomas de um tromboembolismo, quem está com ela, o familiar que está com ela, no desespero acaba levando para o primeiro hospital perto de casa. Às vezes a paciente vai a óbito e nós não vamos ficar sabendo de início, né? Então, os dados no Brasil são um pouco confusos e acredito que são subnotificados, né? Deixo aqui o meu e-mail para quem precisar, quiser alguma orientação, quiser alguma ajuda quando estiver avaliando suas pacientes no período de internação delas. Se precisar entrar em contato, é só pedir para a enfermagem que elas me localizam no hospital ou pelas telefonistas do hospital. Estarei à disposição aí para as dúvidas que precisarem aí no dia a dia de vocês. Mas fica aqui o nosso novo protocolo atualizado, um pouco mais rígido, um pouco mais rigoroso, baseado no Royal College, que são os índices mais usados pelas equipes hoje, não só no Brasil, mas no mundo. E espero que a gente consiga ajudá-los aí no dia a dia, no que precisarem com seus pacientes. A equipe estará sempre à disposição e é só entrar em contato com a gente. Muito obrigada. Muito obrigado também, doutora Anne, pela apresentação maravilhoso. Todos, eu estou recebendo aqui vários elogios. Eu não vou citar o nome de todos, mas a última pessoa foi Silvia Ferreira Leite, que disse excelentes apresentações, muito obrigado. Então, Silvinha, muito obrigado aí pela sua interferência. E nós, na realidade, acabamos gastando a hora e meia toda nas apresentações, mas não poderia ser diferente. Aí está Leopoldo Muniz também, parabéns, está vindo muitos parabéns. Mas eu queria, temos várias perguntas, mas eu estou ansioso para falar. É que vocês falaram de tanto risco, doutor André, doutora Avenina, doutora Anne, tanto, é tão risco, a grávida aumenta tanto, e aí ela tem Covid, e o Covid também faz uma desgraça. E eu não vou dar Clexane para aquela que leve. Então ela me liga, doutor Sub, eu estou com uma febre levezinha, passou, não tenho mais, mas o meu olfato, estou espirrando, é minha grávida. Eu vou falar para ela, vai lá e colhe. Daí, 2 dias, ela tem o resultado e está positivo. Mas ela está bem. Eu não vou dar o Clexane para ela. Eu estou com os espanhóis. Então, eu queria ouvir de novo a Avenina, a Anne, se quiser falar, se ela daria para as pacientes dela, e o André, que não teve a oportunidade de falar sobre esse tema. Essa pergunta eu não posso deixar passar, porque muita paciente não precisa internar, graças a Deus. Muita. E é coisa prática para os nossos colegas que estão assistindo. Por favor, começa com o André. Professor, obrigado pela palavra. Eu queria, antes de responder o que o senhor me provocou, só parabenizar a professora Avenina. A professora Avenina, ela é a responsável por eu estar aqui hoje, né? E parabenizar a doutora Anne, em trabalho com a doutora Márcia, porque eu me sinto, professor Sub, de uma certa forma, com a missão cumprida. Eu acho que agora eu começo a passar o bastão para outros colegas que vão começar a assumir a nossa posição. Talvez a doutora Anne faça isso, né? E fico muito feliz de ver que o São Luís vira pioneiro nesse tema, porque nós temos importantes maternidades em São Paulo, de referência, que até tem o protocolo, mas tem pro forma. Tem um protocolo para conseguir a validação de alguns selos internacionais,
como dizem, né, professor, na sua época, para inglês ver, né? Então, o protocolo existe, mas está na gaveta. E eu vejo que o São Luís, na verdade, o São Luís hoje, ele oficializa algo que ele já vinha fazendo, porque eu tive a oportunidade de precisar usar compressão pneumática intermitente no Hospital São Luís e foi prontamente disponibilizado para mim numa paciente que ela tinha aplasia de medula, foi uma cesárea congeral, uma paciente gravemente plaquetopênica. Então, eu fico muito feliz, viu, Anne, de ver o seu trabalho, a sua apresentação. Isso não é um elogio, não é para te agradar, na verdade, isso é para me agradar, me engrandece muito ver quando você consegue, de uma forma muito objetiva, sintetizar algo que eu e a doutora Venina estamos há anos falando. Então, o seu trabalho da doutora Márcia com o professor Sub me deixam aliviado, a ponto de eu achar que essa história, hoje ela continuaria facilmente sem mim. Então, eu só queria transmitir isso. Em relação à provocação do professor Sub, eu acho, professor, que o Covid é uma nova doença, a gente está aprendendo a lidar com ela. Eu acho que mais agora do que nunca, o bom senso ele é predominante, né? Eu tenho ouvido vários relatos de colegas com gestantes com Covid, cujos fetos têm morte súbita. Então, o Covid é um problema porque ele leva a uma arteriopatia da decídua, da placenta, do trofoblasto. A anticoagulação, ela traz riscos. Então, eu acho que cada caso é um caso. É muito difícil dizer se o colega fez bem ou não fez bem, porque arquiteto de obra pronta, né, e médico do dia seguinte, são erros que nós não devemos cometer, né? Então, cada um sabe o que passa naquele momento. Ninguém melhor do que o médico da paciente. Às vezes o colega me liga e fala assim, o que eu faço? Olha, você é a melhor pessoa para dizer o que você faz, porque ninguém tem melhores condições do que você para avaliar esse caso. Então, eu acho que a gente deve usar esses parâmetros como o Royal College, o CHEST e outros guidelines. Na dúvida, ligar para colegas para discutir o caso, ligar para o professor Sub, liga para a doutora Márcia, liga para a doutora Anne, para a doutora Venina, assim por diante, né? Mas bom senso, viu, professor? Acho que bom senso cada vez mais o bom senso está ausente das nossas vidas, né? E deveríamos trazê-lo de volta. E o senhor fala uma coisa, professor, que eu guardo muito para mim, que o óbvio tem que ser repetido, né? Duas coisas que o senhor me marcou muito. Era o caminho para a consolação, né? O senhor lembra, né? E que o óbvio nem sempre é óbvio. Então, eu acho que a gente tem que, por mais óbvio que seja, nós temos que repetir, como a doutora Anne falou. Avalie o protocolo, refaça o score de risco, avalie de novo, né? Tá na dúvida? Refaz. Então, eu acho que eu não respondi a sua pergunta, mas eu só queria dizer isso, professor. Obrigado. Quer complementar, Venina? O doutor André, né? Que ele é muito hábil assim, com as palavras, mas no fundo, o que o doutor André está dizendo com o Covid, Sub, é que é tudo muito novo, né? Então, essa morbidade fetal, você vê que eu dei aula falando de morbidade materna, que a gente quer que a mãe não morra, né? A gente quer eliminar essa morbidade. Então, essa é a nossa prioridade no momento. Mas, claro, que necessariamente vão saindo os estudos para repercussão fetal, né? Então, nós estamos numa etapa ainda anterior, né? Eu he visto toda a fisiopatologia do vírus, eu não acho que a anticoagulação sozinha salva o feto, né? Num feto, numa paciente com a gravidez, porque vocês viram que é uma tempestade de citocinas, não é? Que a placenta vai sofrer também, né? Então, a anticoagulação não vai salvar o feto em patologia altamente inflamatória como o COVID, né? Ela tem o papel de prevenir a trombose, então a gente está raciocinando. Então, pela lógica, como diz o doutor André, a paciente, que tem a imensa maioria das pacientes, claro, vão ter o quadro mais leve, e às vezes, muito óligo sintomáticas, então a gente
tem esse bom senso de dizer, olha, mantém hidratação, deambulação e elas vão ficar muito bem. Eu acho que realmente não precisa anticoagular nessa situação. Mas, como o doutor André frisou, a doutora Ana frisou, e a gente vem se batendo nisso há muito tempo, ela é uma doença enganosa. Então, lá a paciente está bem, quando dá o décimo dia, ela começa e faz a insuficiência respiratória abrupta. Então, aí nós estamos mudando de história, nós estamos falando de uma paciente que está grave, não é? E aí a gente escoreia ela, como fala o Chester, como fala o Royal College, como a Ana colocou, não é? Porque a gravidade passou a ser outra. Então, o risco tromboembólico é o risco de uma paciente grave, não é? Então, essas síndromes muito inflamatórias como o COVID, essa imunotrombose, com certeza vai ter repercussão fetal. Então, a gente vai precisar de droga nova para melhorar essas pacientes que estão todas em estudo, não é? Agora, existe esse questionamento, que dose eu uso? Profilático, dose a dose intermediária? Então, a sugestão que eu respondi até para um colega aqui, quando é que você não vai usar a dose, você corrigindo para o peso da paciente, por exemplo, chama de coagulação intermediária, não é? É a paciente que tem muito fator de risco, né? E eu falei para ele aqui, obesidade, diabetes, até ela é polimedicada, ela tem o lúpus. Então, talvez essa paciente, quando ficar grave com o COVID, então talvez o Clexane, a enoxaparina profilática, não vai ser suficiente para a prevenção da trombose dessa paciente, né? E a gente teve essa vivência no Hospital das Clínicas, de relato de lá, que as pacientes, mesmo em profilaxia, nós tivemos já 200 casos aproximadamente dessas pacientes internadas, de forma grave, e 4 casos de embolia pulmonar na vigência de anticoagulação, né? Não foi a causa do óbito, mas aumenta muito a morbidade da paciente, né? Dani, você quer complementar alguma coisa, minha querida? Concordo com a doutora Venina, concordo com o doutor Malavasi. Pacientes que estão oligossintomáticas em casa, né, lembrar da hidratação, a deambulação, eu acho que eu não entraria com enoxaparina, não. Eu reforçaria o uso das meias elásticas. Eu orientaria uma fisioterapia, né, para fazer com que ela se mantenha ativa. E observar sintomas, mas numa pior eu acho que eu entraria assim. Eu acho que eu pecaria pelo excesso e... Olha, vocês responderam muito bonito, mas não me convenceram. Desculpem, porque olha, estou somando mulher, gravidez, é que pelo que vocês falaram, né? Pelo que vocês... Eu estou aprendendo aqui. E mais, esse é um monte de citocinas. Agora, o que, que eu não vou dar? Estou, às vezes, por coisas muito menos... Faço a profilaxia com 40 miligramas, mas eu vou pensar nisso. Vou pensar. Quando vocês deram a aula, eu falei, vou dar profilaxia para caso leve. Ah, vamos lá, vou pensar. Mas boas respostas. Muito obrigado. Senhor, mas veja que interessante, professor. Se o senhor colocar uma gestante com COVID no score do Royal College, ela tem um ponto. Entra ali no critério infecção sistêmica, né? Então, por exemplo, se o senhor vai fazer uma cesárea numa gestante com COVID, ela deve, a sugestão é que ela faça profilaxia por 10 dias e ela está protegida, né? Agora, se ela tem só COVID, seria equivalente a uma gestante com uma pielonefrite, uma gestante com pneumonia. Se ela é internada, ela ganha mais um ponto. Se, pelo protocolo do Royal College, que tem várias críticas, a doutora Venina ela tem feito um trabalho muito bonito agora como presidente da comissão, e certamente nós teremos um protocolo brasileiro que ela desenvolveu no Hospital das Clínicas. Mas, até então, imagine o senhor, uma gestante de 40 anos, gravidez gemelar, e que tem COVID. A partir de 28 semanas, ela deve receber profilaxia. Então, o senhor vai somando, né? E aí vai crescendo a complicação. Pacientes de mais idade, pacientes obesas, quer dizer, eu acabo ganhando ponto. Ou seja, o que eu estou pedindo para as pessoas prestarem atenção, é isso, junto com vocês, prestarem atenção e reforçando o que a Anne falou, né, em vários momentos. Olha, eu tenho uma pergunta aqui, que aí, porque o professor André falou na prematuridade.
Aqui, a primeira pergunta. Puxa vida, sumiu. Mas que no prematuro, sumiu aqui a pergunta. Que era mais... A pergunta, doutora Subi, por que, que aumenta o risco de TEV na prematuridade, né? No parto prematuro, e se seria por um fator inflamatório? E se a profilaxia medicamentosa estaria indicada? Do parto prematuro, André, e mais... que você falou no prematuro, e até depois falar se faria a profilaxia e até se faria a AS. Então, alguém perguntou sobre a AS dentro da profilaxia, gostaria que vocês respondessem também. Na verdade, professor, provavelmente existe uma variável de confusão em relação à prematuridade, porque a prematuridade ela é multifatorial, ela tem várias causas, e existe um ambiente inflamatório sistêmico naquela gestante que terá um parto prematuro, mas eu acho que a importância nesse quesito não é tentar identificar a fisiopatologia da prematuridade em relação ao TEV, mas é entender que aquela mulher que está com risco de TEV, nós não devemos antecipar o parto por conta deste risco, ao contrário. Então, imagine que o senhor está com uma gestante que ela tem fator 5 de Leiden, e teve um antecedente de trombose há 10 anos atrás. E está hoje, ela certamente estará com uma profilaxia farmacológica. Muitos colegas fazem o parto com 35, 36 semanas porque acham que ela pode ter uma nova trombose no final da gravidez. Então, é muito importante citar isso porque se ela está com a profilaxia adequada, ela tem um bom controle clínico e ela tem uma vitalidade fetal adequada, nós levamos essa gestação até 39, eventualmente até 40 semanas, privilegiando o parto via vaginal. Então, eu entendo, a doutora Avelina depois e a doutora Anne vão complementar, mas eu entendo que a importância da questão da prematuridade é essa, né? Que não existe uma urgência em se tirar essa criança pelo risco de trombose. Ao contrário, a profilaxia farmacológica associada à mecânica, ela é muito eficaz na prevenção de uma nova trombose. Aí a palavra que eu... A sugestão que eu ia dizer aqui é que esse é um dos itens do Royal College que a gente, dentro da comissão da Febrasgo, está reavaliando. Porque esses estudos, a Renata que perguntou aqui, esses estudos foram baseados em análise de planilhas, né, de dados, não é? E que viram que as pacientes que apresentavam as complicações tromboembólicas tiveram mais parto prematuro. Então, isso que o doutor André colocou, muito provavelmente o que levou ao parto prematuro é que levou ao risco tromboembólico, não o parto em si. Então, o que, que a gente imagina? Pré-eclâmpsias graves, insuficiência placentária, a própria síndrome antifosfolípide, não é? Claro, vão ter o parto prematuro terapêutico, por conta de sofrimento fetal, de insuficiência placentária. Então, esta morbidade é que levou a essas pacientes terem o parto prematuro e complicação tromboembólica depois. Por isso que isso, da forma que a doutora Anne fez, que a gente está tentando depurar do Royal College, é pôr os fatores de risco que levam ao parto prematuro terapêutico, porque a gente precisa interromper pela morbidade. Né? E a gente está propondo a retirada desse fator como critério de risco, como no protocolo aí do São Luís já foi retirado, que a gente fez uma discussão sobre isso, não foi, Anne? A Anne vai comentar aí que acho que nem entrou nesse protocolo de vocês, não é verdade? O que os trabalhos mostram é que as pacientes que acabam apresentando episódios tromboembólicos no pós-parto, um parto prematuro, são pacientes que vinham já com fatores de riscos importantes. Era a hipertensa, era diabética, era uma paciente com incompetência estimocervical, amniorrexia prematura, por conta muitas vezes até de alguma infecção. Então, ela já abria um quadro de risco, ela já tinha uma somatória de fatores de risco. E que podia ter sido evitado, né? Muitos desses casos apresentados nos trabalhos foram pacientes que não fizeram a profilaxia no pós-parto. Isso mesmo. Um abraço. A Avenina colocou realmente, a gente fez uma discussão, né, professor, o senhor até convidou num dos seus eventos à noite, ainda quando podia, a Avenina até deu uma aula também nesse dia,
Então, o nosso protocolo ele exclui alguns itens que a gente achou que não se aplicava até à realidade brasileira. Então, ele não é 100% a cópia integral do Royal College. Tem algumas adaptações realmente, como se colocou, né? Foi todo mundo em consenso naquela reunião, foram votando e o que a gente achou mais adequado mesmo. Exato, exato. Muito bom. Um abraço para o Fúvio, que está com a gente, para o Elias Nyberg, para a Renata, um beijo também. Está indo muito bem e tem as perguntas. É uma pergunta simples, como se avaliam as varizes? Leopoldo, que está perguntando, você já colocou, a Anne colocou 1.1 ali, mas ele quer saber se muito intensas, como que ele pode avaliar e dar ou não dar, fazer ou não profilaxia. Alguém pode responder? Pode falar, Venina, por favor. Eu acho que eu tinha até respondido para ele que as varizes, elas têm várias classificações. Então, aqui vem a primeira observação. A gente considera como fator de risco as varizes de grosso calibre. Uma forma da gente definir isso são varizes com espessura acima de 1 centímetro e que se estendem até a coxa, tá bem? Então, existem várias classificações, no Hospital das Clínicas a gente adotou essa. E as varizes pontuam 1 no score, então ela é considerada um fator de baixo risco. Então, você tem, o que a gente preconiza? Meia elástica, compressor intermitente, os fatores mecânicos de proteção no parto para esses casos. E você só entraria com a proteção farmacológica se ela tiver outros fatores de risco associados. Repouso no leito, IMC alto, idade materna, infecções, tá bem? Então, resumindo, varizes isoladamente não são indicação de profilaxia farmacológica, tá bem? Professor, só complementando a doutora Venina, existem várias classificações, a mais utilizada é a classificação CAP, da cirurgia vascular. Então, o sexto nível é aquela pessoa que tem úlceras varicosas que ficam o tempo todo abertas. É o CAP 6. O 5 é aquela úlcera varicosa que intermitente abre, fecha, abre, fecha. O 4 é aquela pessoa que tem aquela dermatite ocre instalada e eventualmente tem uma variz varicosa. O 3 são aquelas pessoas que têm aquelas varizes associadas a edema. O 2 são aquelas varizes mais comuns, já como a doutora Vina colocou, e o 1 são aquelas microtelangiectasias. Então, dependendo, a doutora Vina colocou realmente, pontua 1, mas cada caso é um caso, né? Então é muito importante a gente, de novo, ter bom senso. Eu já tive pacientes com varizes genitais em membros inferiores, com congestão pélvica, que só por isso eu achei que era relevante fazer profilaxia. E outras mulheres com varizes mais importantes associadas a outros fatores que eu não fiz. Então, o protocolo ele nos ajuda muito a dar uma luz no fim do túnel, mas ele não obriga, nem desobriga a fazermos a profilaxia. Ele é, na verdade, um coadjuvante, né? Essa observação, doutor André, é muito importante. Mesmo como a Anne está colocando, que a gente se bate por um protocolo hospitalar, é que a gente quer que a paciente faça uma avaliação. Mas a decisão final é do médico que está assistindo a paciente. A gente, né? Nunca foi nosso objetivo, não é, Sub? Tirar o mérito do médico responsável pelo caso, né? O que a gente, que você se bate, que a Anne se bate, que a Márcia quer, e que todos os níveis de excelência querem, é que seja feito o score de risco da paciente, né? E se você não concordar, você põe lá, não concordo, não é? Vou fazer profilaxia mecânica, ou quero fazer nesse caso porque eu acho importante, claro, né? O que a gente não pode mais é ignorar o risco tromboembólico da gestante no momento da hospitalização e do pós-parto. Mesmo no pré-natal, né, Sub? Mas qual é o problema no pós-parto e no parto? É que ela morre, né? E a letalidade da embolia pulmonar ainda é próximo de 50%, é 30% de óbito. Então, é melhor você pensar antes, é meio mais barato também, não é? Entendeu? Eu acho... Só pedir até o... Com licença, professor... É só complementando o que a Avelina está falando, eu acho que é muito importante até colocar o seguinte, que às vezes as instituições, vou falar como gestora, né? Os gestores são muito mal vistos pelos médicos, porque eles acham que a gente só quer
formalizar muitas coisas, complicar a vida do médico, é, inventa protocolos, é porque sempre que eu escuto, é vocês que inventando protocolos, ou como o André falou assim, às vezes só para inglês ver, para acreditação ver, mas é uma coisa que eu até brinco com os meus filhos, porque quando a gente vai fazer gestão, a gente começa a ter um outro olhar, eu falo que eu nunca aprendi tanto obstetrícia na minha vida como estando do outro lado. É fazer gerenciamento de risco. Então, a gente tem que fazer o gerenciamento do risco. E o que, que eu observo, estando na posição que eu estou hoje, é que, por exemplo, na clínica médica cirúrgica, isso é uma tradição mais já enraizada, de fazer avaliação de risco de tromboembolismo. E ainda na obstetrícia, a gente vê que, infelizmente, como a Evelina colocou muito bem, protocolo é uma sugestão, a gente não pode impor, o médico ele continua tendo a sua autonomia profissional e a gente tem que respeitar. Mas, na verdade, os protocolos eles são diretrizes para nos ajudar, para facilitar a vida, até para ficar mais claro, né, de, até esse fluxograma que a Anne apresentou, ele ajuda o médico a pensar, a raciocinar. É, o que a gente tem que aprender é fazer a gestão dos riscos. A gente tem que avaliar o risco da paciente desde a primeira consulta pré-natal. A gente não, porque eu não faço mais assistência, mas assim, a gente tem que estar sempre avaliando e às vezes esse risco ele modifica, como a Anne colocou, durante vários momentos da gestação, ou no parto, ou no pós-parto. É, e a gente tem que aprender que a gente tem que avaliar o risco. A gente não pode subestimar o risco. A gente não pode não valorizar. Porque depois que acontece o fenômeno, que depois que a gente já tem o óbito, não adianta mais a gente ficar, não, se você tinha uma ferramenta, você tinha uma oportunidade, você podia ter feito a profilaxia. E na obstetrícia, a gente vê ainda os obstetras não dando tanto valor, sendo que uma situação já, né, a gente já começa do menos um, gravidez já é um fator de risco, então a gente tem a chance de fazer a diferença na vida dessas mulheres. Então, é não entender que isso seja só uma formalidade das instituições. Isso independente do hospital que a gente trabalha, qualquer maternidade séria, qualquer local, deveria, né, os profissionais deveriam encarar isso com muita seriedade. Está ótimo isso. Nós temos mais 7 minutos e nós passamos do horário meia hora, tá? Era para ser 1h30, nós estamos usando 2 horas, mas aí com 7 minutos. Então, agora queria umas respostas mais rápidas, que ninguém falou, o colega voltou a perguntar o AS, vocês não responderam para ele sobre então, o AS, se tem alguma coisa. Então, por favor, em perguntas rápidas. Então, AS não é usado para prevenção de trombose, o AS ele é usado para prevenção da pré-eclâmpsia, tá bem? A única situação que a gente usa AS é para síndrome antifosfolípide. Pronto. Doutora Venina colocou muito bem, né, que a aspirina na obstetrícia é usada para SAF. Mas, por exemplo, na ortopedia, onde a incidência de trombose é altíssima, então prótese de quadril e joelho, a incidência de trombose chega a 60%. Os ortopedistas eles usam muita aspirina para prevenir trombose, estudo EPICAT 1 e 2. E a taxa de eficácia e segurança da aspirina na prevenção de trombose na ortopedia ela é equivalente à enoxaparina, às heparinas de baixo peso molecular e aos anticoagulantes orais. Na obstetrícia, nós não sabemos. Sabemos que a eficácia da aspirina, do ácido acetilsalicílico, em reduzir tromboembolismo venoso, no geral, é em torno de 32%, 35%, enquanto que a eficácia da enoxaparina na obstetrícia é de 60%. Então, não é 100%, é em torno de 60%. É por isso que não se justifica usar uma medicação como a aspirina, que tem a mesma taxa de sangramento do que a enoxaparina, com praticamente metade da eficácia. Então, a indicação, como a doutora Vina colocou muito bem, é apenas para a SAF. Mas, professor, se o senhor tem uma paciente com risco de pré-eclâmpsia e que tem um risco de trombose, mas que não atinge ainda o score para usar a enoxaparina, dando aspirina, de uma certa forma, nós não sabemos a resposta acadêmica para isso, mas de uma certa forma o senhor está prevenindo. E eu tenho, é uma opinião minha, isso não tem base científica, mas é uma opinião e eu me sinto à vontade para dar essa opinião aqui, que diferentemente da enoxaparina ou das heparinas que não passam a placenta e, portanto, não protegem o feto de trombose, a aspirina passa a placenta.
E é outro mecanismo, é um mecanismo de antiagregação. Então, no futuro, talvez nós tenhamos alguma resposta se a aspirina ela terá benefício ou não. Mas, até hoje, a doutora Vina está corretíssima, é só na SAF. A Ana foi ver a pergunta como é que você vai implantar mais rigoroso no São Luís, mas acho que a Márcia já respondeu. O pessoal quer saber também, Anne, se você quer começar respondendo, quando que fez a cesárea, quando começa a enoxaparina? É logo em seguida, depois do parto, depois de algumas horas? Acho que isso é uma coisa prática, mas precisa ser dita. Eu quero a opinião dos três aí. Começa, Anne. É uma dúvida muito comum, né, da maioria dos obstetras, e eu fui tirar essa dúvida com os anestesistas. Eles falam que 6 horas após o parto já pode iniciar a enoxaparina. 6 horas após o parto. Antes fazia-se 12 horas após. De 8 a 12 horas após. Mas 6 horas após pode fazer. Professor, é isso mesmo. O senhor inicia a profilaxia o mais cedo possível. O mais cedo possível. E como a doutora Anne colocou, a paciente que fez um bloqueio do neuroeixo, uma peridural, uma raquianestesia ou um duplo bloqueio, ela não pode receber a dose profilática dentro de 4 horas da manipulação do neuroeixo. Quer seja a punção, quer seja retirada do catéter ou cateter, como prefiram. Então, não se pode fazer dentro de 4 horas. E por segurança se faz 6 horas ou após. A gente acaba falando 8 a 12 horas, mas pode sim se fazer 6 horas após. Quanto antes, melhor. Agora, por exemplo, se é uma cesárea com anestesia geral, o senhor pode fazer a dose profilática no momento que o senhor está terminando a sutura da pele. É o que se faz na videolaparoscopia. Uhum. Na cirurgia bariátrica, quando se faz a anastomose do trânsito intestinal, gástrica, e viu-se que aquela anastomose não sangra, já se faz a dose. Porque a dose profilática ela não causa sangramento importante, mas ela pode causar microsangramentos, que no caso de uma punção lombar, pode ser gravíssimo, né? Então, a doutora Anne tem razão. 6 horas após. Quanto antes, melhor. Não dentro de 4 horas. Eu concordo com o doutor André, com a doutora Anne, que depois de 6 horas pode ser feito, principalmente nos casos de muito alto risco, naquelas pacientes que já faziam anticoagulação prévia. Eu só gosto de chamar a atenção que a obstetrícia é uma situação de CIVD controlada, né? E a gente trabalha com a hemorragia e com a trombose. Então, a gente tem muita patologia hemorrágica no puerpério. Então, eu tenho muito cuidado em dizer para anticoagular após 6 horas, porque às vezes a paciente ainda está no centro cirúrgico, às vezes não tem vaga no leito dela. Então, a gente precisa ver a situação do sangramento, da loqueação, independente da via de parto, né? Então, é óbvio, se a paciente está com uma patologia hemorrágica, uma atonia uterina, ela precisa esperar resolver essa situação para depois começar a anticoagulação, tá bem? E outro dado importante, que depois de 6 horas você pode começar a anticoagulação, eu particularmente, em casos de que não tem um risco muito grave, não faz anticoagulação, eu começo com 12 horas e eu ainda aviso a paciente, olha, você tem que tomar o remédio tal hora, para ela não receber nem antes e nem ser esquecido de ser dado a enoxaparina para ela, tá bem? Então, vem novamente aquele questionamento. Cada um sabe da gravidade da sua cesárea, do seu parto, do fator de risco para sangramento e de trombose. Então, a gente tem que avaliar o caso, mas saber que entre 6 e 12 horas, você pode reiniciar a anticoagulação, cuidando com o fator de risco de sangramento. Professor, só para provocar a doutora Venina, porque eu tenho mais profunda admiração, ela está corretíssima no que ela falou e nós estamos o tempo todo nessa dualidade entre trombose e sangramento. Mas eu gosto muito de uma frase que diz o seguinte, sangramento trata, hemorragia mata. Porque nós conseguimos lidar com uma eventual hemorragia. Agora, uma embolia pulmonar, não se tem o que seja feito. Então, o meu receio é que os colegas fiquem com medo do sangramento, e a doutora Vina sempre coloca nos nossos encontros que a pior situação é aquela paciente com eclâmpsia ou com HELLP síndrome, professor, ou pré-eclâmpsia grave, que tem plaquetopenia.
E pico hipertensivo, a professora Virina sempre coloca isso, então também vou aqui lembrar da citação dela, essa paciente está em grande risco quando ela precisa ser anticoagulada, sim, esta pode morrer. Agora, o restante dos casos, não tenham medo da dose profilática, escapando daquela fase vulnerável de 4 horas, não tenham receio, tenham receio sim de não fazer a profilaxia. E atenção, colegas, todas as puérperas têm que fazer profilaxia, todas. Para a maioria delas, será apenas deambulação precoce, hidratação, retirada da sonda vesical de demora, tirar a venóclise, apenas isso, mas todas têm que fazer. Algumas terão que fazer profilaxia farmacológica e ou mecânica. Pessoal, vocês foram maravilhosos. Só queria também complementar aquilo que a nossa chefe, a Márcia, disse. Nós temos nosso protocolo. Acho que eu estou autorizado a dizer que nós já entregamos, vai sair logo, vai ser muito bom. Eu não vou dar mais detalhes, mas está pronto. Muitos colegas participaram, então. Mas o protocolo é uma orientação, ele não pode ser uma lei. E isso nós seguimos no São Luís. Mesmo que o colega, nós às vezes pedimos, olha, apesar disso, eu não quero fazer. Assina, carimba, pronto, a responsabilidade. Isso que a Vinina falou, que não tenha o protocolo, é para uma orientação para a gente ouvir uma outra opinião. Então, eu agradeço, eu vou passar a palavra para cada um, falar uma boa noite, porque nós passamos do horário, mas foi maravilhoso. Só quero dizer para os senhores... 90 pessoas aí, ó, 95, 130, né? É o seguinte, desde que nós começamos, só 4 pessoas saíram. Então, isso numa sexta-feira à noite. Acho que estão tomando seu vinho, assistindo vocês, que é uma delícia. Então, vou começar com a doutora Anne, depois a doutora Venina, depois o doutor André, e depois a doutora Márcia, para encerrar. Um beijo para todo mundo. Obrigada, cardinal. Obrigada, doutor Sub, doutora Márcia, doutora Venina e doutora Andréia. Realmente é uma honra participar de um evento assim com vocês. E estou à disposição para as dúvidas que surgirem aí ao longo dos dias aí para todos os médicos. Muito obrigada. Eu também queria agradecer aí o convite, parabenizar você, no seu nome, Anne, a doutora Márcia, o SUB, por estarem aí nesse pioneirismo, desse protocolo, se esforçando para que isso funcione, porque tenho certeza que vocês estão evitando a mortalidade materna, então, como disse o André, a gente fica muito feliz disso estar acontecendo. Obrigada a todos. Quem que é agora, professor, sou eu? É você. Oi, doutora Márcia. Então, não, doutora Márcia, pode falar, André. Anne, professor primeiro, Sul, André. Rafa, e principalmente você, doutora Venina, a nossa presidente agora da Comissão Nacional de Trombose, esposa do doutor Paulo, grande palmeirense, mande um forte abraço para ele, né? Obrigado a todos, foi uma grande honra e eu me sinto muito lisonjeado de estar aqui com vocês e com todos os colegas em casa participando. Muito obrigado. Um colega falando grande evento. Um colega em dizendo grande evento. Vamos lá, Márcia. Pode fechar. Foi mesmo. Eu queria... Bom, gente, não tem nem como agradecer a disponibilização do tempo de vocês. O nosso esforço, claro, de procurar oferecer o melhor aí para as nossas mães e puérperas, mas assim, sem a contribuição de vocês e aí a maestria do Dr. Sub, nada seria possível. Então, eu falo que esse ano, apesar de todas as coisas não tão boas, não vou falar ruins que aconteceram, existiram muitas coisas boas. E apesar do Covid, eu acho que isso foi uma forma da gente poder estar tão mais próximo, né? Porque essa questão dos eventos online, que a gente tinha até uma certa resistência, hoje proporciona a possibilidade de muitas pessoas participarem de um evento desse, dentro da sua casa, no conforto da sua casa. E, nossa, gente, não tem que falar da riqueza das aulas de vocês, porque tem tido muito evento científico, né? Muitas aulas. Como a Venina colocou, a cada dia a gente conhece mais ainda dessa doença, né? Que a gente tem muita coisa ainda para aprender e descobrir. Mas, realmente, assim, a riqueza das aulas de vocês foi, assim, nível
Excelente, parabéns. A gente só tem de coração na doutora Subi agradecer e também agradecer a Cardinal Health pela organização e a operacionalização desse evento. Ótima noite, ótimo final de semana para vocês. Obrigada a todos. Boa noite, Rafael. Boa noite do Rafael. Quer falar alguma coisa mais, Rafael? Um tchau para todo mundo. A doutora Márcia já falou tudo. As aulas foram sensacionais e, na realidade, eu que agradeço a oportunidade de ter vocês numa atividade nossa. Então, muito obrigado e muito obrigado a todos que assistiram. Boa noite. Boa noite a todos. Tchau, gente. Boa noite.